Pedro de Apego, aqui quem fala é Diego, falo da Cachoeira do Orfeiro, assentamento Boa Forte, em Violina, município de Piramaia, Bahia. É uma cachoeira muito maravilhosa, né? Vou dar o nome, a Cachoeira do Orfeiro, porque tem muito paredão, né? Muita rocha de pedra, então por isso que eu nome Cachoeira do Orfeiro. Quem quiser me contratar, 779-8831-8831. Então valeu, muito obrigado. Entra lá na minha página, lá é Diego, Diego da Chapada da Mantinha, então valeu, agradecer, sempre ao lado. Valeu, beijo, tchau, tchau.